Senhor presidente, nobres pares, público aqui presente, primeiro eu quero saudar todas as mulheres pelo Dia Internacional das Mulheres, que será comemorado essa semana. E não é um dia somente de homenagens, é um dia de luta. E eu sei que as mulheres precisam de igualdade, principalmente ligado ao mercado de trabalho. Às vezes a mulher exerce a mesma função que um homem e recebe o salário inferior. Então, é uma luta para ter a equiparação salarial das mulheres e igualdade com os homens. Então, fica aqui a minha homenagem a todas as mulheres. Com relação à Sabesp, meu caro presidente, é uma vergonha fazer uma audiência pública fake. É mentira, é uma audiência pública mentirosa, é simplesmente protocolar a audiência pública que a Sabesp quer fazer e está fazendo. Não quer discutir com ninguém a respeito da privatização da Sabesp. O governador do estado sabe muito bem a resistência que tem popular aonde tem a Sabesp com relação à entrega desse patrimônio a terceiros. Todos nós sabemos que a privatização é sucatear o serviço, é piorar a entrega do serviço, aumentar a tarifa e dar má condição de trabalho para os funcionários. Por que a Sabesp é a empresa que é hoje? Porque ela investe em treinamento. Ela investe na qualificação profissional. Você acha que alguém que está afim de só obter lucro, lucro e mais lucro, vai pensar em financiamento cruzado, vai pensar em benefício de funcionário, vai pensar em qualidade de serviço para a população? Eu quero saber de um exemplo, aonde foi privatizado o serviço de água e esgoto, que deu certo. Então, nós vamos participar dessa audiência. Agora, eu quero aqui deixar, presidente, também o meu repúdio. Acho que a Câmara Municipal poderia emitir uma nota de repúdio, porque isso é um desrespeito com a população da cidade, com o funcionário da Sabesp, que tem interesses em fazer a discussão, para saber qual vai ser a sua condição após essa privatização, e também com essa casa, que tem uma frente parlamentar aqui, que está tomando providências, inclusive, para entrar com uma representação, meu caro presidente, junto ao Ministério Público, cobrando, porque olha só o que eles querem fazer. Para fazer a privatização, tem que conversar com o poder concedente, tem que solicitar autorização legislativa desta casa de lei, que autorizou lá atrás a fazer o convênio da Sabesp de 30 anos e que foi uma concessão onerosa. Eles tiveram que pagar o município em 15 milhões de massa asfáltica, 15 milhões em dinheiro, pagaram 30 milhões pelo serviço. Não concordava na época com o valor, como não concordo até hoje, porque Botucatu, uma cidade infinitamente menor que Franca, conseguiu mais recursos com a privatização. Na época eu achava que Franca tinha que receber no mínimo 100 milhões de reais. Na... Boa tarde, Jus. Pois não, excelência. Jus, parabéns. Inclusive, na época, eu fiz uma emenda pedindo 60 milhões, porque na época foi pedido em massa asfáltica, porque as ruas estavam muito ruins, e continua as ruas ruins até hoje, porque nós não conseguimos esse recurso. Se o prefeito endurece na época, que era esse negócio de 60 milhões, igual a Vossa Excelência está falando, que Botucatu conseguiu 100 milhões, às vezes a língua, às vezes não dá para poder falar. Trava a língua aí. Na onde que tem Botucatu, aí eu não consigo falar. Então, mas é uma falta de respeito mesmo com a nossa cidade, e nós vamos batalhar muito através da frente parlamentar, que eles pagam o que a cidade franca merece
por ficar com a Sabesp, né, na nossa cidade de Franca. Nós temos aí a tarifa social, será que se privatizar vai ter? Tem vários questionamentos que nós não vamos aceitar, principalmente que vai depender, o prefeito jamais pode fazer negociação direta com o governo do estado, que vai ter que passar aqui por essa casa. Parabéns, Wilson. A nossa representação é nesse sentido, de exigir que o governo do estado reconheça a participação do legislativo. Já existe, inclusive, ações no Supremo Tribunal Federal relativa a essa questão, porque o poder concedente não pode ser passado por cima. Tem regras. É inconstitucional o que o governo do estado quer fazer e nós vamos cobrar essa reparação do governo para passar por aqui. E como que eles vão mudar a concessão para 2060, sendo que a cidade não vai receber um centavo por isso? Vai ser prejudicada. Quanto custa o serviço da Sabesp? Porque o serviço é municipal, ele é concedido para um terceiro, que no caso é uma empresa estatal, com a maioria das suas ações do poder público, que é a Sabesp. Então nós temos que ir para cima e não vamos poder aceitar essa situação imposta por goela abaixo que está sendo colocado. Repudiar aí a secretária de desenvolvimento, a Natália Rezende, que foi a pessoa que operou para poder fazer essa audiência pública num horário inadequado, batendo, coincidindo, confrontando com o poder legislativo da cidade. Isso não dá para aceitar, é muito ruim. Eu queria mostrar aqui um outro assunto, eu queria pedir para a Adriana, eu já tratei disso com o Gaúcho. Olha só a situação que ficou na entrada do Jardim Palmeiras, com o serviço que está sendo prestado lá, que está sendo feito, de ampliação lá, da vazão, da ponte, que liga o Jardim Palmeiras ao Jardim Pulicano. Eu insisti, eu falei várias vezes, comentei com o Gaúcho, falei, Gaúcho, tem que sincronizar. Ali, ó, a pessoa que vem do bairro, ela não consegue atravessar, para ali, para e fica tempo e tempo esperando, porque quem desce não dá espaço. Travou. Precisa da instalação do semáforo. Falei com o Gaúcho, disse que isso já está programado, mas essa programação tinha que ter sido antes. Antes, eu solicitei isso. Eu entendo assim, a administração entende que se tivesse colocado o semáforo antes, poderia prejudicar ainda mais o trânsito. Eu acho que não, acho que vai dar vazão dos dois lados, mesmo que tenha que esperar um pouco. O semáforo vai dar educação naquele trânsito ali. Isso ele vai, porque ele vai ficar posterior, não só para a obra que está sendo feita ali naquela situação. E essa obra está saindo, é a última etapa da revitalização do Engenho Queimado. Essa obra está saindo, o Delamotte e o Tid são testemunhas, estiveram comigo em Brasília, e nós corrimos o risco, pelo período de 10 anos da obra, desse a última etapa, o recurso não sair. E graças à nossa intervenção e às orientações que nós pegamos com o presidente nacional da Caixa Econômica Federal, uma audiência que foi marcada pelo Vanderlei Sirac, que foi deputado federal e que era assessor da Caixa Econômica, marcou, orientou e a Caixa Regional, que estava criando problemas, teve que acatar a decisão da Caixa Nacional e, graças a Deus, que o recurso saiu e a obra está sendo executada. Agora, é uma obra que vai, que essa intervenção do município vai causar transtorno? Vai! Só que tem que preparar o local para poder receber a intervenção. Entendeu? Então, fica ruim a gente ter que ficar ensinando o beabá aqui, né? É coisa tão simples. É coisa que qualquer gestor de uma bodega, ele sabe que... Excelência, e eu vou usar aqui as palavras da Lurdinha, né? Tava ruim. Piorou agora. Aí ficou pior. Um pouquinho. Né? Aí diz que vai melhorar, mas até melhorar tá ruim.
E talvez vai ficar bom? Não, talvez fique ruim. Ou seja, não há uma preparação. Eu acho que Vossa Excelência relatou, cadê o impacto, sabe? Impacto de vizinhança que é obrigado a ter. Sabe? Olha, vai fechar isso daí. Estatuto da cidade. Tem um outro local para se fazer, tem outro, sabe, são ideias que precisam ser ouvidas. Ouvir quem? Os moradores, os vereadores dessa região, escute, faça uma participação com todos, mas não tem isso. Às vezes acha ruim da gente bater, mas nós não participamos de nada disso, né? Então é apenas dividir conosco os problemas, as situações, para que a gente juntos possamos defender, falar, nossa, olha, nós fizemos uma reunião, vocês estão sofrendo, mas é tanto tempo, vai acontecer isso, depois vai acontecer aquilo, nós não sabemos nada, né? Tem gente achando que a ponte caiu ali. É. Entendeu? Não tem uma ideia de que algo está sendo feito, preparado, que é um recurso que os vereadores conseguiram, que isso está... Não sabe nada, porque não, nós vamos fazer e acabou na hora que nós quiser. Não é assim. Continue, excelência. Obrigado, excelência. Eu queria tocar num outro assunto, que eu e o Ronaldo tivemos presente aqui na última sexta-feira, na audiência pública da saúde. Nós fizemos alguns questionamentos na audiência. Que estava o chefe da vigilância sanitária, estava chefe da atenção primária, estava chefe de urgência e emergência, estava, né? A chefe do NGA, estava todo mundo. A Valéria não estava presente porque ela estava de licença médica. Né? E o problema da saúde em Franca, eu já estou concluindo nesse um minuto, meu presidente, é o que fizeram lá atrás, no passado. Franca tinha a gestão plena. Todos os prestadores de serviços eram contratados pela prefeitura através de uma conta fundo da saúde, que caía o recurso federal do SUS, que caía o recurso estadual, a cota partida que o Estado tem que dar, e também a cota do município. Portanto, tripartite. Um iluminado, um grande gestor, veio com a proposta. Por quê? Porque não se entendia com a Santa Casa, que era quem fazia e faz até hoje as internações, que é a questão terciária da saúde, né? Que é a alta complexidade da saúde. Não combinava com a Santa Casa. Ele achava que ele ia solucionar se ele transferisse o Estado à parte da alta complexidade. E o que que acontece hoje, meu caro? A gente vai lá, faz o exame, a gente vai lá, tem o diagnóstico, aí precisa fazer a cirurgia, aí vai para o Estado. Sabe quantas cirurgias são liberadas para Franca, para toda e qualquer especialidade? 135, para tudo! E aí? Então está fácil, retoma a gestão, negocie com o Estado, traz a gestão de volta, porque você contratando, você é dono do seu próprio nariz, agora você fica humilhando, tem que ficar humilhando para o Estado, aí tem que ficar intervindo no Ministério Público, na questão da oftalmologia, graças à intervenção do Ministério Público, da própria Secretaria Municipal e juntamente com o Estado, parece que os equipamentos que estão faltando por uma questão de um centro oftalmológico melhor vai ser resolvido em breve, e aí nós não vamos ficar dependendo de Patrocínio Paulista, nós não vamos ficar dependendo de São Joaquim da Barra, nós não vamos ficar dependendo de Ituverava. Parece! Inclusive tem um requerimento aí cobrando essa questão, e a gente espera ter a resposta. Só para terminar mesmo, convidar os colegas vereadores para a inauguração do CEPEL do Continental, que tem uma participação da Câmara Municipal, que através das emendas impositivas da Câmara, a emenda que eu apresentei aqui, vai ser inaugurada dia 7, às 5 horas da tarde. Eu queria todos os presentes e também os vereadores para poder comparecer, e quem está nos assistindo na TV Câmara. No Jardim Continental, dia 7, às 5 da tarde.